Aqui, da distância um pouquinho da frente, Bruno. Ele põe do lado. Hein? Senão ele escorrega ali, Bruno. Cai em cima de você. Ele gosta de pôr do lado ali. O tempo todo. Esse foi mais teste ainda, né? Você viu ele do seu ladinho? Pé, pé. Não, ele tava meio. Tava, eu porra, vi que você olhou. Eu gritei mal. Você viu a resposta? Ele não gostou, velho. A responsabilidade. Aí, quando ele passou, eu me viei, né? Eu falei, pô.